O prefeito de Aparecida de Goiânia assinou o contrato com as quatro empresas que farão o serviço de instalação dos sinais de internet e as câmeras de segurança na cidade. Gustavo Mendanha diz que Aparecida sai na frente com o projeto Cidade Digital. Um projeto ousado e é um projeto que vai colocar Aparecida com certeza na vitrine do país. O investimento será de mais de 55 milhões de reais e prevê a instalação de 540 quilômetros de fibra ótica em toda a extensão do município. Ao todo, serão 200 pontos Pontos de internet, com capacidade para atender até 250 pessoas ao mesmo tempo cada um. A previsão é que a população já deva usufruir dos serviços em até seis meses. A preferência são as praças e também parques, onde a concentração de pessoas é maior. Todos os prédios da prefeitura terão acesso gratuito para que os nossos munícipes tenham acesso aos serviços oferecidos pela prefeitura. Em um mundo tão digital, onde as pessoas não se desconectam um só minuto, a notícia de internet de graça agradou. É muito bom, né? A gente vai poder chegar, acessar a internet de boa, tranquilo. Vai acalhar muitas pessoas de menos beneficiadas das casas sociais. Uai, de graça é bem melhor, ué. Não tem, não tem o que ver, né? Além de uma internet mais rápida e de graça para a população, o projeto Cidade Digital em Aparecida também prevê a aquisição e instalação de mais 600 câmeras de monitoramento para ajudar na segurança da cidade. Sem dúvida alguma, irá melhorar a segurança no município de Aparecida de Goiânia. Nós estamos investindo primeiro na infraestrutura básica, que é importante para que nós possamos trabalhar processos, projetos e, claro, isso vai tornar a cidade mais atrativa, vai gerar mais oportunidade e, acima de tudo, vai melhorar a qualidade de vida do cidadão aparecidense. É, é mais... Segurança pra gente, né? Que anda aí à noite de pé. Mais segurança.